Estava atualizando o meu Potenseek Atom quando esta mensagem me chamou a atenção. Saiu uma atualização para melhorar o sistema de transmissão desse dronezinho. Será que ficou top? É claro que eu já testei. Refiz meu teste de voo dentro da cidade para a gente comparar. Mas antes da gente seguir para o teste, apenas duas novidades para comentar com vocês. Primeiro, a Potenseek acaba de lançar uma atualização para o aplicativo, deixando ele totalmente em português, o que é muito bom para a gente, pessoal. Gostei, está top o aplicativo. Segunda novidade, eles entraram em contato comigo, me falaram que estão em busca de parcerias com o pessoal que presta serviço de manutenção de drones aqui no Brasil, a fim de trazer o suporte técnico oficial da Potenseek para o Brasil. Ótima novidade, ótima notícia para a gente que possui drones da marca e o que mostra aí a preocupação deles para com os consumidores. Já me deixou muito satisfeito com a marca, então só espero melhoria daqui para frente. Agora sim, vamos lá conferir como foi o nosso teste. Simbora! Já estou bem posicionado aqui em cima do telhado, então é só subir o Potenseek Atom e vamos conferir se realmente o sistema de transmissão dele está melhor. Eu vou subir ele a mais ou menos 30 metros de altura, porque foi essa altura que eu utilizei no primeiro teste. Vou tocando ele em frente aqui em direção ao centro da cidade e durante o voo eu vou utilizando alguns pontos como referência para me ajudar no apontamento das antenas, principalmente a igreja ali à frente. Isso porque, pessoal, eu quero chamar a atenção de vocês para o radar aí à esquerda. Esse radarzinho ele serve para nos auxiliar tanto no apontamento das antenas, como mostrar também a briga do drone contra o vento, vai mostrar o nível de vento. Só que a gente não pode confiar 100% nele, porque ele vai utilizar o smartphone que a gente está utilizando, então vai variar de um smartphone para o outro. O meu aqui não é tão confiável. Para vocês verem, ele está azulzinho ali indicando como se eu estivesse apontando as antenas para a direção incorreta. Mas devido ali aos pontos de referência, eu sei que eu estou apontando corretamente, pessoal. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês do que eu estou falando. Presta atenção na caixa d'água ali à frente do rádio controle que vai auxiliar. Olha aí, pessoal, passamos dos 2 km de distância com sinal tranquilo. E olha só o que está acontecendo agora no radarzinho. Ficou verdinho, pessoal, indicando que eu estou apontando para a direção correta. Mas se você olhar ali para a caixa d'água, na direção do rádio controle, você vai ver que eu não modifiquei a direção do rádio, pessoal. Então, isso mostra que a gente não deve confiar 100% aqui no radar do aplicativo por causa do nosso smartphone. Não é por causa do drone, pessoal. Vamos chegar então aos 3 quilômetros, galera. E melhorou demais em relação ao primeiro teste, como vocês viram. Chegamos aqui sem travamento nenhum. Vou girar o nosso dronezinho agora para vocês verem que vai rodar liso, tranquilo, pessoal. Vou virar ele aqui para a nossa direção. O drone vai ficar de frente para a gente, também não vai travar, não vai dar delay nenhum. Vou movimentar o gimbal dele também para vocês verem. E olha só o detalhe da altura. De onde ele decolou, ele está a 30 metros de altura, mas lá ele deve estar a mais ou menos uns 15 a 20 metros no máximo. Agora, só trazer o garoto de volta, quero aproveitar para mostrar também que ele não vai travar mesmo estando de frente, então melhorou demais o sistema de transmissão desse drone, está com uma fluidez muito melhor, a Potenseek está mostrando aí que realmente está trabalhando pesado, pessoal. Então, dronezinho mais do que recomendado. E agora, sobre a polêmica do apontamento, olha aí, vou fazer um testezinho para vocês, galera. Alguém me acusou no primeiro teste de estar apontando de forma incorreta por querer para prejudicar o Atom. Olha onde ele está. E eu estou apontando o rádio na direção dele, mas ali o radar está mostrando que eu estou apontando para a direção errada. Então, vou movimentar o rádio aqui e localizar qual seria a posição correta segundo o radar. E olha aí, o nosso drone está ali. E eu estou apontando o rádio para essa direção. Isso é para mostrar para vocês que a gente não pode confiar 100% no radar, porque ele utiliza o smartphone. Então vai depender do smartphone, não é por causa do aplicativo, pessoal. Dependendo do smartphone, vai estar apontando errado. Então você tem que saber se situar. Potenseek Atom agora ficou top demais, o sinal está brabíssimo e é claro, recomendo esse dronezinho, um dos melhores custo-benefício para se comprar ainda esse ano. Se você quiser garantir o seu, vou deixar o link na descrição. Então, até a próxima. Valeu!